só pra pontuar algumas coisas aí com vocês, galera, também. A gente hoje tá saindo, a gente não tem camping marcado, não tem nada, a gente não tem lugar pra visitar na Serra do Cipó marcado. E a gente, na verdade, a Serra do Cipó, ela foi adicionada agora no meio do caminho. A gente tá com esse negócio de safra de sem internet, a gente nem sabe o que tem, a gente tá simplesmente indo e nem o GPS tem o endereço de lá, não existe Serra do Cipó. Então a gente tá seguindo as placas. Estamos a Deus dará aqui, rapaziada. Tamo indo. Ó, acho que a gente vai chegar agora na Serra do Cipó. Rodando aqui, rapaziada, não tá encontrando aqui. A gente até encontrou um camping, nossa, muito perfeito. Mas, tipo, como ele é muito perfeito, tem que falar com o gerente, não sei o que, lá, e só tem atendente lá. E ele é carinho. É. Dá uns 70 e poucos reais por dia. Por dia, se a gente ficar lá e daí não der, igual, tipo, como é que foi aquela Ilha Bela? A gente vai lá, gastou 100 reais e não deu. Entendeu? É complicado isso. Então, o que a gente vai fazer? Eu conversei ali agora, acabei de parar ali no centro de informação turística. O mapa aqui era R$9, galera. O mapa ainda, com propaganda dentro. Meu, falei, égua. Eu acho que é o mapa mais caro que a gente já viu, né, baixinho? E não era nenhum mapa, tipo um livrinho, alguma coisa, era um folheto mesmo. Bom, resumo, tá tudo até meio carinho aqui. Eu vi numa cachoeira R$30 por pessoa, mas vamos lá. A gente então tá indo pra Lapinha da Serra. Parece que... Esqueci o nome de novo, cara. Como é que é o nome? Santana do Riacho. Parece que a gente vai pra Santana do Riacho e a Lapinha ainda fica mais 15 km pra frente. É ali naquela rótula, então a gente vai lá pra Santana do Riacho, que é um lugar bem lindo, que não, a gente vai lá, faz a cena, se não der, amanhã diz que o cara vai estar às 8 horas, aí a baixinha a gente vem amanhã e vamos ver. Se a gente conseguir fechar, pode ser o lugar que a gente consiga fazer o evento aqui pra galera. Vem com a gente, vamos embora. Vai eu vivendo o mundo afora sem saber pra onde vai. Nem o GPS sabe pra onde vai. Tá tudo perdido. Né meu? É meu, mas tá tranquilo, tá favorecido. Pessoal, tudo bom? A Lapinha da Serra seguindo? Frente à igreja, você vira à esquerda. Toda a vida reta. Obrigado. Vocês viram o que o cara falou? Segundo, mata a burra à direita. Temos Wi-Fi, ó. Olá, meu amigo, tudo bem? Você sabe onde é que tem camping? Tem três aqui pra baixo. É só seguir reto, então? Isso. A rua de cima tá interditada, né? É a rua de baixo, à esquerda. Mas vai ter uma rotatória, dá pra você descer, né? A rua de baixo tem dois, mas mais no centro lá tem dois também. Muito obrigado, viu? Obrigado.
bom, rapaziada, deu tudo certo. A gente vai conseguir ficar no camping do Bruno aqui, que é o camping das Bromélias, que parece que é um dos melhores campings que a gente tem aqui na região da Lapinha. É lindíssimo demais. A gente já tá vendo várias coisas para fazer e a gente vai conseguir fazer o evento e se divertir com a galera. Vou planejar tudo agora. E aí a gente vai fazer esse evento e vamos ver quem é que vai vir aqui ver a gente. Mas agora eu e a Baixinha vamos sair para ir no mercadinho, numa merceariazinha, para comprar as coisinhas pra gente ficar aí alguns dias já. É só sair e comprar umas coisinhas. O cara é super gente boa, né? Oh, cabeçona aberta pra caramba. Olha a cidadezinha. Da hora, né? Ali, ó, mercearia, bar e lanchonete. Só que só essa que tem, porque aqui não é bem o centro ainda, né? Pão com linguiça, defumados. Mas aqui é um lugar. Salve, aventureiros! Ah, e aí, rapaziada, nossa, beleza? Vocês! Oi, sério? Oi, sério, oh, cara! Que da hora, velho! Olha só, a gente vai fazer o evento da galera aqui agora, velho! Sério? É, a gente acho que vai puxar até o dia 29 aí, vamos fazer! A gente ficou ali, ficou no camping das Bromélias lá, cara! Vocês chegaram agora lá, né? Ô, a gente acabou de pousar ali agora! Vocês são daqui? Nós estamos lá no Bromélias! Ah, que legal! Olá, tudo Oi, bom? Como é que vocês estão? Eu e Baixinho, a gente saiu, deu a volta inteira e voltamos pro mesmo lugar. Lá onde é aquele casal lá que nos encontrou, que acompanha a gente tá voltando ali de novo. Bar e lanchonete, ponto de apoio, é isso mesmo. Vamos pra lá. Tá complicadinho aqui, rapaziada, não tem verdura e tal. Ali a mercearia tava bem Mas fraquinha. Mas verdura que a gente tá em busca, legume, né? É, tava bem fraquinho pra lá, então. A gente tá vendo se consegue algum outro barzinho, alguma outra mercearia, mas tá fechada. Acho que essa é a cidade mais de interior que é a Baixinha Antrão, né, Baixinha? Tá uma cidade. Não é a cidade, né? Eu acho. É o bairro Lapinha da Serra, tá. A cidade de. Ah, isso aí, desculpa. É, mas é o bairro mais de interior que a gente vai ficar assim e tal. É isso. Eu tô adorando. É, então não. Tá legal pra caramba. Internet em tudo. Bangalô do Tônia, tudo. Bora lá então, rapaziada. Mais uma vez, uma nova tentativa. Agora pelo menos... Já sabendo que não vai ter vazamento. É, a gente já tem uma certa expectativa positiva da situação atual. Porque no teste que a gente fez, ele já não vazou. Então isso é muito bom. Vamos engatar agora aqui. Esse negócio é bem mais porreta mesmo. Só de pegar nele, você vê que ele é mais resistente. É, ué. Entrando. Porra, galera, tudo dá certo no Vivendo Mundo Afora, né? Conseguimos mais um parceiraço aqui, que é o Camping das Bromélias, que então a gente tá na Lapinha. O lugar parece incrível. Eu acho que vai dar um baita de um evento. A gente vai já avisar com bastante antecedência. A gente vai conseguir pela primeira vez dar duas semanas pra galera de fogo. Vamos ver se aparece uma galera. Cor do pé da mina, velho. O fogareiro deve estar funcionando, a gente vai ter um fogo mais forte. Então, positivo. Então, um salto positivo, né, Pedro? É, uai. Imitando, que uai. Bonitinho, piada, você falou uai. Aqui agora. Já coisou? Já. Nem fez o... É, então, que bom, né? Fechado. Agora é a hora da verdade. Adoro a hora da verdade. Caiu algum negócio aqui fora. Eu que vou botar fogo em tudo. Bom, galera, como a Baixinha aqui domina essa área, ela que vai fazer o teste inicial. Lá tá aberto agora? Não. Então tem que abrir. Não, eu tô esperando você dar o sinal. Dei o sinal, pode abrir. Tá aberto no máximo. Ligou já? Eu sei. Ligou um, né?
Tá apagando? Acho que eu tenho que abrir mais. Medo. Primeira vez, né? Deixa eu tentar fechar um pouco aqui, vamos ver. Não, acho que lá deixa no máximo, aqui que regula. É isso, assim é o fogo normal. Daí se você quiser fazer caranguejo, faz assim. Caralho, gato. Esse aqui não tá saindo direito. Por que tá queimando a tinta aqui? Acho que é porque é novo, né? Sei lá. Acho que o fogo vai apagar isso aqui, não. Vê, parece. Ele sai daí. Deixa eu fazer um teste. Sai daí. Um cheirinho de queimado, tá tinta aqui, porque tipo, isso aqui é pintado. É. Beleza então, galera. Aprovado. A princípio agora dá pra fazer uma feijoada, Pedro? Vamos ver se o gás vai gastar muito mais rápido ou não. A gente não vai saber, né? Isso que é engraçado, tá pegando fogo aqui, ó, galera, no ferro. Olha só isso, rapaziada. A gente já fechou isso aqui, já tá contando tipo uns 30 segundos assim, ó. Não apaga o fogo ainda. Vai gastar mais gás, hein? Pelo menos eu não vou ficar 2 horas fazendo comida, né, Pedro? Eu tenho que cuidar na hora de desligar. Acho que vai terminar. Aí tem que, pode desligar o gás, que ele fica mais meia hora ali. A gente vai se adaptar, né? Eu só achei estranho isso aqui que ficou. Queimou, né? Mas talvez seja novo. Quer ligar o outro aqui? Pra ver se queima também? Como é que tá o calor aí, em volta? Tipo... Nada? Não, tá quentinho, mas igual o outro ficava também. Mas aqui tá tipo calor só do ferro, que ficou incandescente. Mas que o outro ferrinho também ficava. Beleza. Aprovado, galera. Quer dizer, vamos testar agora, né? Na prática. Conforme for passando os dias, a gente for usando, a gente dá o feedback. Eu estou me cagando. Eu era muito acostumado com aquele fogãozinho lá que tipo. Claro, não era você que cozinhava? Você ficava ali sentadinho 2 horas editando vídeo enquanto eu ficava aqui suando em cima do fogão. Ai, amor! Que gay, velho. Vamos lá, vamos se organizar então.